Você já foi castigado por seus pais por algum erro que cometeu? Se sim, qual foi o tipo de disciplina que você recebeu? Eu recebi muitas disciplinas durante minha infância, porém me recordo que algumas passaram do limite do aceitável. Muitas vezes a dor física era tão grande que a raiva dominava o meu coração ao invés do arrependimento pelo que havia feito. Eu conheço muitas histórias de filhos que foram disciplinados com muita severidade. Porém, tal tipo de educação vai na contramão do espírito cristão que a Bíblia exige. Ellen White, uma importante escritora americana, escreveu muitos livros sobre educação de filhos. Em uma de suas cartas, ela falou sobre a questão da disciplina com amor. Veja o que ela disse. Nunca levanteis a mão para lhes dar um tapa, a não ser que possais, com clara consciência, curvar-se diante de Deus e pedir sua bênção sobre a correção que estás prestes a dar. Incentivai o amor no coração dos vossos filhos. Apresentai-lhes motivos elevados e corretos para um domínio próprio. Não lhes deis a impressão de que se devem submeter ao governo, porque essa é a vossa vontade arbitrária, porque são fracos e vós sois fortes, porque vós sois o pai e eles são os filhos. Se desejardes arruinar a vossa família, continuai a governar pela força bruta e certamente tereis êxito. Percebe que a disciplina precisa de equilíbrio? Deve haver firmeza, porém sempre com gentileza. Esse tipo de repreensão traz recompensa para os filhos. Deus é um pai de amor, mas que também repreende. Esta verdade pode ser vista no capítulo 24 do livro de Jeremias. Nesta sessão encontramos a visão dos dois cestos de figos. O cesto com figos ruins representava aqueles que resistiram ao cativeiro babilônico. O cesto com figos bons representava aqueles que aceitaram o castigo por seus erros e foram para o cativeiro. Ao comparar os dois cestos, a Bíblia ressalta que aqueles que aceitaram a disciplina receberam recompensas. A partir do verso 5 lemos: Assim diz o Senhor, o Deus de Israel. Do modo porque vejo estes bons figos, assim favorecerei os exilados de Judá, que eu enviei deste lugar para a terra dos caldeus. Porei sobre eles favoravelmente os olhos e os farei voltar para esta terra. Edificá-los-ei e não os destruirei. Plantá-los-ei e não os arrancarei. Interessante como esta passagem do livro de Jeremias apresenta Deus enviando seus filhos para o castigo, porém já com a garantia de que eles seriam protegidos e que retornariam para casa. Ou seja, Deus os direcionou para a dor, mas já prometendo a cura. As lágrimas seriam sucedidas pela alegria. Afinal, sua repreensão era pedagógica. Seu castigo era para resgatar, não para punir. Por fim, gostaria de compartilhar um interessante texto que li sobre a forma que Deus age permitindo a provação, mas sempre garantindo a proteção. Para Daniel, Deus permitiu a cova, mas proibiu os leões. Para os amigos, permitiu a fornalha, mas proibiu o fogo. Para Jó, permitiu as perdas, mas proibiu a morte. Para Abraão, Deus permitiu a subida do monte com Isaque, mas proibiu a morte do menino. Para Moisés e o povo, permitiu o mar, mas proibiu que os afogasse. Ou seja, Deus permite, mas protege.